Olá, bem-vindo ao Meditando. Eu sou a Juliana Tamietti e nesta meditação eu vou te ajudar a relaxar, meditar e dormir enquanto você fortalece o seu amor próprio e cuida da sua criança interior. Se você quiser ajudar o canal, se inscreva, curta o vídeo, deixe um comentário aqui para mim e compartilhe o vídeo com quem você ama e quer ver bem. Agora, encontre um lugar seguro e confortável. Livre-se de toda e qualquer distração possível. E sente-se ou deite-se confortavelmente. Relaxe o seu corpo. Sinta cada pedacinho derretendo em direção ao chão. Cada músculo se dissolvendo totalmente. Inspire profundamente pelo nariz e solte toda a tensão do seu corpo, da sua mente, do seu coração. Diga a si mesmo, mentalmente ou em voz alta: eu estou pronto para meditar. Eu estou pronto para demonstrar amor próprio. Eu estou pronto para me curar de machucados, julgamentos e dores do passado. Eu estou pronto para estar no aqui e agora e me cuidar. Eu mereço cuidar de mim. Eu mereço amor. Muito bem. Sinta o ar que entra em seu corpo, limpa o seu corpo de dentro para fora e tira de você tudo aquilo que te incomoda, que te faz mal. Você se sente muito grato por estar aqui agora, por esta oportunidade de se curar, de se cuidar, de se amar. Vá respirando devagar, com calma e tranquilidade, sem julgamentos e expectativas. Apenas deixe a sua respiração fluir naturalmente, como ela quiser. Observe também o seu corpo neste momento, a sua posição. O contato do seu corpo com o tecido da sua roupa, com a superfície em que você se encontra. Apenas observando, sem tentar alterar, consertar, sem julgar. Tudo é o que é, tudo está como está, e está tudo bem.
Você aceita o que é e o que está agora. E você percebe agora como a sua cabeça está relaxada, relaxando ainda mais agora. E a sua testa. O ponto entre as suas sobrancelhas. Seus olhos, suas pálpebras, suas têmporas, você nota como as suas bochechas estão relaxando mais. A sua boca, sua garganta, sua língua, todos os músculos do seu rosto. E você percebe o relaxamento descendo pelo seu pescoço, pela sua nuca, pelos seus ombros. Pelo seu braço direito, sua mão direita, os dedos da sua mão, e pelo braço esquerdo. Esquerda, pelos dedos, você percebe como esse relaxamento profundo vai descendo pelo seu peito. Sua barriga. Descendo pelas suas costas, e descendo agora pelas pernas, pelo seu joelho direito. Pelo joelho esquerdo, pelos seus pés, e em cada dedinho dos seus pés, relaxando profundamente. E seu corpo está totalmente relaxado agora.
Imagine o seu corpo agora. Você está se vendo na sua frente agora, porém, como uma criança. Você vê na sua frente a sua criança interior, seja ela como ela for. Você está se olhando agora, olhando para a sua criança interior. Imagine que você mesmo está flutuando ao redor da sua criança. Flutuando, leve como uma pluma, suave como uma pena. Você é uma pena flutuando. Como seu corpo se sente quando você flutua? Como suas mãos se sentem ao flutuar? Como seu rosto se sente? E as suas pernas? Você vai flutuando e flutuando ao redor da sua criança. Flutuando e flutuando facilmente, levemente, tranquilamente. Sinta a paz, a quietude enquanto você flutua, enquanto você observa a sua criança interior. Sinta empatia agora. Sinta a empatia pelo seu corpo agora enquanto você flutua. E perceba como a sensação de empatia te ajuda a flutuar ao redor da sua criança interior. E olhe para ela. Diga para a sua criança interior agora: eu sinto muito por qualquer dor que você tenha sentido. Eu sinto muito que você experienciou o sofrimento. Eu sinto muitíssimo por você ter se sentido machucado. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Sinta por essa criança. Tenha empatia por ela, por essa criança que machucou e sofreu, essa criança que é você. Estique a sua mão e toque na testa dela, sentindo empatia por ela, acariciando a sua testa. Eu sinto muito que você sentiu dor. Respire lentamente agora. Lentamente. Respire lentamente.
Agora, diga à sua criança: eu te amo. Eu sinto amor por você. Eu sinto amor por toda e cada parte de você. Eu sinto amor pelas suas forças. Eu sinto amor pelas suas fraquezas. Eu sinto amor pelos seus defeitos. Eu sinto amor pelas suas esperanças. Eu sinto amor por você. Imagine que você tem agora um paninho branco brilhante nas suas mãos. E você mergulha agora esse pano em uma água. Uma água clarinha, bonita, transparente, limpinha e sagrada. Esta é a água da esperança. Molhe o paninho na água e traga gentilmente o pano de volta. Sinta o pano molhado em suas mãos. A água caindo do pano. As gotas caindo e escorrendo. Gotas de água de esperança. Gentilmente, leve o pano até a criança, enquanto você vai flutuando, se aproximando do seu rosto. E então limpe o rostinho dessa criança, gentilmente, lentamente, com muito amor e empatia. Limpe o rosto dela e diga à sua criança: eu amo quem você foi. Eu amo quem você é. Eu amo quem você se tornará. Eu acredito em você. Eu acredito em você, em quem você é, em quem você foi e em quem você será. E enquanto você limpa o seu rostinho, diga a ela: eu sei que você pode fazer isso. Eu sei que você pode fazer isso. Eu sei que você fará isso. Eu sei, porque eu te amo. Eu te amo porque você é amável. Você é infinitamente amável.
Você é infinitamente amável, amor. Agora, limpe os ombros da criança, seus braços, mãos. Pescoço, nuca, seus pés, com amor e com um sorriso no rosto. Você sente tanto amor agora. Tanta fé. Você olha para sua mão agora e vê uma bola cintilante, brilhante de luz. E ela reflete as cores do arco-íris em sua mão. Você sabe que sua mão está toda envolta em resiliência dessa bola brilhante. Com um sorriso gentil no rosto, você leva esse brilho até a sua criança interior e espalha essa luz por todo o seu corpo, enchendo ela todinha de resiliência, dos pés à cabeça, da cabeça aos pés. Espalhando a luz com amor, com empatia e fé, muita fé. Você tem fé na sua criança interior. Você sabe que ela pode se curar. Permita que ela se cure. Coloque as mãos acima da sua criança interior, com as palmas das mãos viradas para baixo. Você é quem mais tem capacidade de curar sua criança interior no mundo todo. Mantenha as palmas viradas para a sua criança e permita que toda a energia de cura do Reiki saia de suas mãos até a sua criança. E você pode ver a luz do Reiki a curando agora. Você vê a cura em sua criança. Você se sente bem, em paz. Você está tão em paz. Agora é hora de dormir. Agora é hora de dormir. Curar a sua criança interior é uma experiência maravilhosa, mas também é cansativo, de uma forma positiva. Mas você se sente cansado, com sono, muito soninho agora. É hora de dormir. É hora de dormir. Você é amado. A sua criança interior é amada. E você, como é agora, também é amado. Você é amado.
Durma agora. Durma. Inspire e expire e vá dormir agora. Pode dormir agora. Relaxe. Inspire e expire e vá dormir agora. Inspire e expire, vá dormir agora. Inspirando e expirando, vá dormir agora. Inspire. E expire e vá dormir agora, relaxando, dormindo. Caia no sono agora. Relaxando. Dormindo. Pode dormir agora. Um soninho profundo. Tranquilo. Relaxante. Durma agora. Dormindo agora. Apenas durma e relaxe. Você está bem. Apenas durma e relaxe agora. Você está bem. Inspire e expire e vá dormir agora. Inspirando, expirando. Dormindo, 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 durma, durma. Dormindo, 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 dormindo agora, dormindo, dormindo. É hora de dormir. É hora de dormir. Você é amado. A sua criança interior é amada. E você, como é agora, também é amado. Você é amado. Durma agora.
Inspire e expire e vá dormir agora. Pode dormir agora. Relaxe, inspire e expire e vá dormir agora. Inspire e expire, vá dormir agora. Inspirando e expirando, vá dormir agora. Inspire e expire e vá dormir agora. Relaxando, dormindo. Dormindo agora, caia no sono agora, relaxando, dormindo, pode dormir agora. Um soninho profundo, tranquilo, relaxante. Durma agora, dormindo agora. Apenas durma e relaxe. Você está bem. Apenas durma e relaxe agora. Você está bem. Inspire e expire e vá dormir agora. Inspirando. Expirando, dormindo, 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 durma, durma. Dormindo, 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 dormindo agora. É hora de dormir, é hora de dormir. Você é amado, a sua criança interior é amada, e você, como é agora, também é amado. Você é amado. Durma agora. Durma. Inspire e expire.
pode dormir agora. Relaxe, inspire e expire e vá dormir agora. Inspire e expire, vá dormir agora. Inspirando e expirando, vá dormir agora. Inspire e expire e vá dormir agora, relaxando, dormindo. Sono agora, relaxando, dormindo. Pode dormir agora. Um soninho profundo, tranquilo, relaxante. Durma agora, dormindo agora. Apenas durma e relaxe. Você está bem. Apenas durma e relaxe agora, você está bem. Inspire e expire e vá dormir agora. Inspirando, expirando, dormindo, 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 durma, durma. Dormindo agora, dormindo, dormindo, dormindo. É hora de dormir. Você é amado. A sua criança interior é amada. E você, como é agora, também é amado. Você é amado. Durma agora. Durma. Inspire e expire e vá dormir agora. Pode.
pode dormir agora. Relaxe, inspire e expire e vá dormir agora. Inspire e expire, vá dormir agora. Inspirando e expirando, vá dormir agora. Inspire e expire e vá dormir agora, relaxando, dormindo. Relaxando, dormindo, pode dormir agora. Um soninho profundo, tranquilo, relaxante, durma agora. Dormindo agora. Apenas durma e relaxe. Você está bem. Apenas durma e relaxe agora. Você está bem. Inspire e expire e vá dormir agora. Inspirando, expirando, dormindo, dormindo. Dormindo, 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 durma, durma. Dormindo, dormindo, dormindo.